pouco sobre Shirazade, de Rimsky-Korsakov, um compositor russo, né, do período romântico. O primeiro movimento é muito interessante, tem muitas adaptações, assim, mas assim, os solos mais importantes para o fagote estão no segundo movimento. Então tem um andantino, tem uma cadência do violino, né, o violino solo, e que praticamente vai entregar, ela vai terminar no primeiro tempo da entrada do fagote. Então é um 3x8, geralmente é 112 no andamento. E tem algumas coisas que são importantes. É dolce expressivo, dolce expressivo, capriccioso, quase recitando, quase recitando. Então, uma coisa que me chama a atenção é que muito cuidado com essas apoiaturas, para não ser uma coisa exagerada, grosseira, forte demais, né? Porque, até porque o mais importante é o que vem depois. Quando eu estou fazendo um...
volta para a posição. Só a conjetura. Certo? Então, depois que treinou bastante o ritmo, vamos trabalhar a conjetura. Segunda vez.
faço é colocar essa técnica, a técnica debaixo dos dedos, né? Então eu começo a trabalhar lentamente com o metrônomo. Pode ir. Andamento cômodo, né? E eu vou pensar subdividido, vou pensar grupos, o grupo de semicolcheias, né? E vou estudar isso. 70. No primeiro momento, sem a dinâmica, e depois no segundo momento, fazendo crescendo. Fá, mi, ré, mi, ré, mi, fá, sol, fá, mi, ré, mi, ré, mi, ré.
E depois ele faz a parte faz igualzinho a segunda frase, que usa o ré. Acelerando, que para mim é o ideal, tá? Então são dicas
rápidas, curtas, mas podem me ajudar bastante a estudar essa cadência do Shirazaki.